Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caros peregrinos presentes nesta Basílica da Santíssima Trindade, ou que acompanhais a transmissão desta celebração, Cristo nasceu, e este é um motivo de alegria, e Cristo nasceu numa família. E neste dia em que celebramos a Sagrada Família de Jesus, Maria e José, somos convidados a olhar para o presépio e, a partir daquela família, pensarmos nas nossas famílias, rezarmos pelas nossas famílias. Preparemos-nos então para este momento de encontro com o Senhor, que vem até nós, que se faz presente e próximo, e façamo-lo, começando por reconhecer humildemente a nossa condição de pecadores e por invocar o perdão e a misericórdia do Senhor sobre nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus das alturas. Senhor,
Oremos. Senhor Pai Santo, que na Sagrada Família nos destes um modelo de vida, concedei que, imitando as tuas virtudes familiares e o seu espírito de caridade, possamos um dia reunir-nos na vossa casa para gozarmos as alegrias eternas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Leitura do livro de Ben-Sirá. Deus quis honrar os pais nos filhos e firmou sobre eles a autoridade da mãe. Quem honra seu pai obtém o perdão dos pecados e acumula um tesouro quem honra sua mãe. Quem honra o pai encontrará alegria nos seus filhos e será atendido na sua oração. Quem honra seu pai terá longa vida, e quem lhe obedece será o conforto de sua mãe. Filho, ampara a velhice do teu pai e não desgostes durante a sua vida. Se a sua mente enfraquece, sê indulgente para com ele e não o desprezes, tu que estás no vigor da vida, porque a tua caridade para com teu pai nunca será esquecida e converter-se-á em desconto dos teus pecados. Palavra do Senhor. Ditosos os que temem o Senhor, ditosos os que seguem os seus caminhos. Ditosos os que temem o Senhor, ditosos os que seguem os seus de ti que temes, ó Senhor,
Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Colossenses. Irmãos, como eleitos de Deus, santos e prediletos, revesti-vos de sentimentos de misericórdia, de bondade, humildade, mansidão e paciência. Suportai-vos uns aos outros, e perdoai-vos mutuamente, se algum tiver razão de queixa contra o outro. Tal como o Senhor vos perdoou, assim deveis fazer vós também. Acima de tudo, revesti-vos da caridade, que é o vínculo da perfeição. Reina em vossos corações a paz de Cristo, à qual fostes chamados para formar um só corpo, e vivei em ação de graças. Habita em vós com abundância a palavra de Cristo, para vos instruirdes e aconselhardes uns aos outros com toda a sabedoria e com salmos, hinos e cânticos inspirados. Cantai de todo o coração a Deus a vossa gratidão. E tudo o que fizerdes, por palavras ou por obras, seja tudo em nome do Senhor Jesus, dando graças por Ele a Deus Pai. Esposas, sede submissas aos vossos maridos, como convém no Senhor. Maridos, amai as vossas esposas e não as trateis com aspereza. Filhos, obedecei em tudo a vossos pais, porque isto agrada ao Senhor. Pais, não exaspereis os vossos filhos, para que não caiam em desânimo. Palavra do Senhor. Thank you.
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Ao chegarem os dias da purificação, segundo a lei de Moisés, Maria e José levaram Jesus a Jerusalém para o apresentarem ao Senhor, como está escrito na lei do Senhor. Todo filho primogênito varão será consagrado ao Senhor. E para oferecerem em sacrifício um par de rolas ou duas pombinhas, como se diz na lei do Senhor. Vivia em Jerusalém um homem chamado Simeão, homem justo e piedoso que esperava a consolação de Israel, e o Espírito Santo estava nele. O Espírito Santo revelara-lhe que não morreria antes de ver o Messias do Senhor, e veio ao tempo movido pelo Espírito. Quando os pais de Jesus trouxeram o menino para cumprirem as prescrições da lei no que lhes dizia respeito, Simeão recebeu-o em seus braços e bendisse a Deus, exclamando: Agora, Senhor, segundo a vossa palavra, deixareis ir em paz o vosso servo, porque os meus olhos viram a vossa salvação, que puseste ao alcance de todos os povos, luz para se revelar às nações e glória de Israel, vosso povo. O pai e a mãe do menino Jesus estavam admirados com o que dele se dizia. Simeão abençoou-os e disse a Maria, sua mãe: Este menino foi estabelecido para que muitos caiam ou se levantem em Israel e para ser sinal de contradição. E uma espada trespassará a tua alma. Assim se revelarão os pensamentos de todos os corações. Havia também uma profetisa, Ana, filha de Fanuel, da tribo de Asser. Era de idade muito avançada e tinha vivido casada 7 anos após o tempo de donzela e viúva até aos 84. Não se afastava do templo, servindo a Deus noite e dia, com jejuns e orações. Estando presente na mesma ocasião, começou também a louvar a Deus e a falar acerca do menino, a todos os que esperavam a libertação de Jerusalém. Cumpridas todas as prescrições da lei do Senhor, voltaram para a Galileia, para a sua cidade Nazaré. Entretanto, o menino crescia, tornava-se robusto e enchia-se de sabedoria, e a graça de Deus estava com ele. Palavra da salvação. Glória a Deus. Caros peregrinos, em cada ano, na oitava festiva do Natal, nós somos convidados a contemplar a família do presépio, a Sagrada Família, como modelo a imitar. Aliás, muitos dos nossos presépios têm apenas a Sagrada Família, como é o caso do presépio desta Basílica da Santíssima Trindade. Outros há, como muitas outras figuras, que no fundo o que pretendem dizer é que Jesus Cristo veio até nós e assumiu a nossa vida, e por isso é que em muitos dos presépios típicos portugueses aparece aquela multiplicidade de figuras com as várias profissões tradicionais, para dizer que Jesus Cristo veio até nós, assumiu a nossa vida. Mas as figuras fundamentais são estas: a Sagrada Família, Jesus, Maria e José. E esta família que hoje nos é apresentada como modelo a imitar. Nós temos clara consciência de que esta é uma família extraordinária e, em muitos aspectos, inimitável.
E, porém, podemos imitar alguma coisa, podemos imitar aquilo que a oração de início desta missa nos dizia, as suas virtudes familiares e a vivência da caridade, a vivência do amor. É nisso que nós somos convidados a imitar a Sagrada Família, naquilo que é possível imitá-la, naquilo em que esta família é imitável. Esta festa da família de Jesus, Maria e José, pretende fundamentalmente, neste tempo do Natal, em que damos particular atenção às famílias, pretende sublinhar a dignidade e a importância da família como lugar onde Deus se faz visível, como lugar onde Deus se revela, se manifesta, como lugar da proximidade de Deus que vem ao nosso encontro. Deus quis vir ao nosso encontro e fê-lo através de uma família. E esta dignidade e importância da família que esta celebração procura pôr em evidência, convidando-nos a olhar a nossa realidade familiar à luz da Sagrada Família de Nazaré. Permitam-me que sublinhe apenas três aspectos da vida familiar que a Palavra de Deus, hoje proclamada, vem iluminar e que significam desafios para nós. Antes de mais, diz-nos a Palavra de Deus que é na família que se aprende a dar lugar a Deus no nosso dia-a-dia. A família é o primeiro lugar de transmissão da fé. O Evangelho agora proclamado sublinhava repetidamente a fidelidade da família de Jesus à lei do Senhor. Por quatro vezes, o texto do Evangelho agora proclamado refere a preocupação desta família em cumprir aquilo que está prescrito pela Palavra de Deus. Portanto, esta é uma família que escuta a Palavra de Deus e que constrói a sua existência como família ao ritmo dessa Palavra de Deus. É na atenção à vontade de Deus que a família de Jesus, Maria e José vai encontrando os caminhos para ultrapassar as dificuldades. É na escuta de Deus que esta família vai descobrindo o rumo que deve seguir. E deste modo, o Evangelho diz-nos, antes de mais, que a Sagrada Família é modelo do que significa viver a realidade familiar à luz de Deus, à luz da vontade de Deus, como verdadeira igreja doméstica. O Concílio Vaticano II consagrou esta expressão da igreja doméstica. Igreja doméstica significa pequena igreja. A família é uma pequena igreja. Esse lugar onde Deus faz ouvir a sua palavra. Em segundo lugar, a família é chamada a ser o lugar por excelência de ternura, o lugar onde cada um dos seus membros se sente amado e retribui com amor o amor que recebe. A família é o lugar onde as esposas e os maridos expressam mutuamente o amor que os une, ouvíamos na segunda leitura. A família é o lugar onde os filhos, frutos do amor, se sabem amados e aprendem a amar. É o lugar onde os pais, sobretudo quando envelhecem, recebem o carinho e a atenção dos filhos, como nos recordava a primeira leitura. E São Paulo, na segunda leitura, deixava-nos um conjunto de exortações para a nossa vivência familiar. Dizia-nos São Paulo: revesti-vos de sentimentos de misericórdia, de bondade, humildade, mansidão e paciência. Suportai-vos uns aos outros, não no sentido de aturai-vos. Desculpem a expressão, às vezes nós ouvimos o suportai-vos e pensamos aturai-vos uns aos outros. Não é isso que São Paulo diz. O suportai-vos é ser de suporte uns para os outros. Ser de suporte, nomeadamente nas dificuldades. E acima de tudo, continua São Paulo, revesti-vos da caridade, que é o vínculo da perfeição. E temos aqui todo um projeto de vida em família. De facto, a família é chamada a ser este lugar por excelência da ternura
e da vivência do amor. Em terceiro lugar, a família é, tem que ser, lugar do perdão. Escutámos na segunda leitura a exortação de São Paulo: perdoai-vos mutuamente se algum tiver razão de queixa contra o outro. Tal como o Senhor vos perdoou, assim deveis fazer vós também. Na relação uns com os outros, é inevitável que haja momentos em que nos sentimos feridos pelas atitudes dos outros, como é inevitável que aqueles com quem vivemos se sintam feridos e ofendidos com as nossas atitudes, sem que muitas vezes nós nos demos conta disso sequer. E isto mostra-nos o quanto o perdão é absolutamente fundamental na nossa relação mútua e, mais ainda, na vivência familiar. O perdão dado e recebido é absolutamente fundamental para uma vida em comum. Sem a humildade para pedir perdão, sem a humildade para perdoar, a vida com os outros torna-se uma permanente fonte de sofrimento. Ora, é na família que nós aprendemos a perdoar e a pedir perdão. E este é o terceiro aspecto que a Palavra de Deus sublinha. Três aspectos que podem parecer-nos até secundários, mas que são absolutamente fundamentais, diz-nos a Palavra de Deus, para a nossa vivência familiar: a atenção a Deus, o darmos lugar a Deus, o fazermos da nossa família o lugar da vivência da ternura e do amor, o experimentarmos o perdão dado e recebido na realidade familiar. Caros peregrinos, neste dia em que celebramos a Sagrada Família, rezemos pelas nossas famílias, para que elas possam viver assim. E rezemos por todas as famílias que atravessam momentos de dificuldade e de prova. Peçamos ao Senhor nesta Eucaristia que, à imagem da Sagrada Família, também as nossas famílias sejam este lugar de atenção à vontade de Deus, como verdadeiras igrejas domésticas, sejam, por excelência, lugares de ternura e de bondade e sejam lugares onde se aprende a pedir perdão e a perdoar. Temos connosco, certamente, uma oração que tomámos à entrada desta Basílica. Vamos agora aceitar a exortação que nos era feita para rezarmos de uma forma particular pelas famílias e, de pé, iremos todos dizer em voz alta: Deus, Trindade de amor e fonte de vida, Criador do Universo e da família humana, nós te louvamos pelo teu imenso amor e porque nos convidas a viver na tua intimidade. Nós te louvamos porque nos criaste homem e mulher à tua imagem e semelhança. Bendito sejas, Senhor, porque pelo amor nos aproximamos de ti. Bendito sejas, Senhor, porque na vida familiar nos fazes experimentar a beleza da vida que há em ti. Damos-te graças, ó Deus, por nos dares nas famílias a possibilidade de crescer e de partilhar. Damos-te graças, Senhor, pelas famílias que são lugar de amor e de ternura. Nós te agradecemos, Senhor, pelas famílias que generosamente participam no bem comum, pelas que socorrem os necessitados e são espaço de acolhimento, pelas famílias cristãs e por todas as que dão exemplo de uma vida honesta. Agradecemos-te, Senhor,
por na Igreja nos dares a oportunidade de vivermos como família e por todas as comunidades que se tornam família para tantos irmãos e irmãs. Confiados na Tua bondade, Senhor, nós Te pedimos para que cada ser humano conheça o aconchego do ambiente familiar, para que nas famílias todos se sintam protegidos, cuidados e amados, para que os que vivem sozinhos se sintam acompanhados, para que os que vivem em comunidades possam nelas experimentar relações de verdadeira família, para que nas famílias se aprenda a cuidar dos outros, a escutar e a perdoar, se acolham os mais novos e se respeitem os idosos, se cresça na sabedoria e no amor, se transmita a fé e se dê lugar a Ti, Deus da vida. Pedimos-te, Senhor, pelos que sofrem violência familiar e pelos que foram abandonados pelas suas famílias, pelas famílias que são vítimas da pobreza e da exclusão, ou pelas famílias em crise ou sem afeto. Nós te suplicamos, ó Deus, atenda as preces que te dirigimos e abençoa a família de cada um de nós e todas as famílias do mundo. Professemos juntos a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para a nossa salvação desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia conforme as Escrituras e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede o Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado, Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados. Espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Caríssimos irmãos e irmãs, por intercessão de Maria e de José, peçamos a Deus que faça crescer em sabedoria e em graça os membros de todas as famílias deste mundo, cantando com alegria. Sejam profetas de Jesus e, a exemplo de Ana e Simeão, falem dele a seus netos e a toda a gente. Oremos, irmãos. Abençoai, Senhor, as nossas famílias. Para
que os pais consagrem ao Senhor os seus filhos, os seus lares, as suas vidas, como Jesus e Maria, pais de Jesus, oremos, irmãos. Abençoai, Senhor. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia. Oremos. Abençoai, Senhor, as vossas famílias. Para que as crianças pensem nos meninos abandonados, cheios de fome, maltratados e sem amor, e dei graças a Jesus pelos pais que têm. Oremos, irmãos. Abençoai, Senhor, as vossas famílias. Para que todos os jovens namorados saibam amar-se e respeitar-se mutuamente e opor-se ao paganismo que os rodeia. Oremos, irmãos. Abençoai, Senhor. Para que todos os cristãos da nossa comunidade pensem naqueles para quem o ano foi difícil e se empenhem em ações de entreajuda, oremos, irmãos. Abençoai, Senhor, as nossas famílias. Pai de bondade e de amor, fazei que nas famílias deste mundo os maridos amem as esposas sejam o sol de cada lar e os filhos imitem Jesus Cristo, vosso Filho, Ele que vive e reina por todos os séculos dos séculos. Thank you.
Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e toda a Santa Igreja. Nós vos oferecemos, Senhor, este sacrifício de reconciliação e humildemente vos suplicamos, pela intercessão da Virgem Mãe de Deus e de São José, que confirmeis as nossas famílias na vossa graça e na vossa paz. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, a nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Pelo mistério do Verbo encarnado, nova luz da vossa glória brilhou sobre nós, para que, contemplando a Deus visível aos nossos olhos, sejamos arrebatados no amor do que é invisível. Por isso, com os anjos e os arcanjos, os tronos e as dominações, e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o dia santíssimo em que a Imaculada Virgem Maria deu à luz o Salvador do mundo, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre elas o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que Ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comai, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança,
que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças, porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna. Com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, São Francisco, Santa Jacinta e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vossa venha e glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz,
Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Saudai-vos na paz de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em meu reino, mas dize uma palavra e serei salvo.
Irmãos e irmãs, a alegria que sentimos neste momento de termos Jesus dentro de nós é a mesma alegria que sentiram os pastores
os magos, Simeão, Ana, quando se aproximaram da luz que vem de Belém, da luz que vem ao encontro da humanidade, da vida que estava junto do Pai e que se manifestou na nossa terra. Também nós podemos dizer que vimos a sua glória. Cantemos esse mistério. Oremos. Pai de misericórdia, que nos alimentais neste divino sacramento, dai-nos a graça de imitar continuamente os exemplos da Sagrada Família, para que depois das provações desta vida, vivamos na sua companhia por toda a eternidade. Por Cristo nosso Senhor. Irmãos e irmãs, acomodamo-nos por um breve instante. Vivemos hoje o último dia do ano civil. Às 22h30 podemos participar aqui nesta Basílica na celebração de Ação de Graças pelo ano que hoje finda. Esta Missa de Ação de Graças inicia às 22h30 aqui na Basílica da Santíssima Trindade. Seguiremos depois em procissão para a Capelinha das Aparições, onde recitaremos o Rosário, nos consagraremos a Nossa Senhora e trocaremos um gesto de paz quando soar o carrilhão do santuário às 00h. Segue-se depois um convívio na casa de Nossa Senhora das Dores, para o qual estamos todos convidados. Neste dia não haverá o Rosário às 21h30 na Capelinha das Aparições. Amanhã, dia 1 de janeiro, primeiro dia do ano, é Dia Mundial da Paz e liturgicamente celebramos a solenidade de Santa Maria, Mãe de Deus. Teremos os horários habituais do domingo. Chamamos a atenção para a missa das 15 horas, que é celebrada aqui nesta basílica em que nos encontramos e que é depois seguida de procissão eucarística para o altar do recinto de oração. Com esta procissão, queremos invocar do Senhor o dom da paz no mundo. Não haverá depois, às 16 horas, o Rosário e às 17h30, as Vésperas. No próximo dia 6 de janeiro, sábado, é o primeiro sábado, faremos por isso a devoção própria dos primeiros sábados.
Às 11 horas, a missa aqui na Basílica da Santíssima Trindade. Às 14 horas, a hora de reparação ao Imaculado Coração de Maria, na Capelinha das Aparições. E às 15 horas, novamente nesta Basílica, a meditação e a adoração eucarística. E depois, no domingo, dia 7, é o domingo da Epifania do Senhor, em que celebraremos a solenidade dos Santos Reis. Nesse dia, tem lugar também o primeiro encontro na Basílica deste ano pastoral. Será às 15 horas, na Basílica de Nossa Senhora do Rosário, com uma palestra a cargo do Padre Daniel Nascimento, sobre o tema Orai sem cessar. A esta palestra segue-se um momento musical pelo Ensemble Mosaico Espiritual. Depois da bênção final, e com ela o presidente da celebração benze também os objetos religiosos que temos connosco, depois da bênção final podemos venerar a imagem do Menino Jesus. As ofertas que deixarmos destinam-se aos irmãos sem abrigo. Colocamo-nos de pé. Caros irmãos e irmãs, neste dia da Sagrada Família, não deixemos de rezar pelas nossas famílias, mas retenhamos também no coração aquelas que eram as exortações da Palavra de Deus a fazermos das nossas famílias essas igrejas domésticas, esses lugares de ternura e de amor e lugares onde se aprende o perdão. Desejo-vos a todos a continuação de um Santo Natal e invoco sobre vós a bênção do Senhor. O Senhor esteja convosco. E Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Amém.